Fala, moçada bruta, beleza, galera? Vídeo de hoje aí, ó. Logo ao lado ali, já acabei de passar o trato dos boi. Estão tudo consumindo ali o Proteico Energético 05. Essa garrotada aí já, dia 7, agora vai fazer 30 dias de trato. Tá no 05 aí. Fornecendo aí 40 quilos. Tinha 19 boi, mas eu trouxe o boi magrelão para esse lote. Então agora tá com 19. Vem mais um bezerrinho também, tá com 21 cabeças. Tava com 19. Agora foi para 21 cabeça, consumindo 40 kg de proteico energético. Então, galera, dia 7 agora, eu já tava com o plano de mandar pro frigorífico. Mas eu fui agendar esses bois, o que aconteceu? Não achei vaga no frigorífico que eu mato. Geralmente eu tenho duas indústrias aí que eu mato esses bois. Então essa boiadinha leve, eu gosto de matar nesse último frigorífico que eu fiz vídeo. Lá, boia, até 14 arroba, ele só desconta R$2 em arroba. Então não achei vaga lá, só para agosto. Então... eu vou ter que segurar mais uns dias esses bois no trato aí. Por quê? Porque eu tenho que mandar em outro frigorífico. No outro frigorífico, abaixo de 15 arroba, já cai para preço de vaca. Então, vou tentar segurar mais uns 30 dias. Segurar 60 dias no trato aí para ver se eles pegam aí umas 15 arroba. Eles já entraram com 13,30. Então, eu jogo aí que eles ganham 1 arroba por mês. Então, eles vão dar 15 arroba, 15,30. Se eles ficarem 60 dias na minha propriedade. E é isso que eu vou fazer. Vou dar uma segurada nesses garrotes. Para ver se vocês pegam mais um pouco de peso para evitar aí de pagar tão barato neles e preço de vaca. E o meu pasto tá bom, tô com gado no aluguel. Outro dia eu vou fazer um vídeo falando sobre isso, vou estar mostrando aí lá aqui no YouTube, acho que eu não mostrei. Mostro sempre lá no Instagram, tô diminuindo a quantidade de vídeo, galera, tô com muita correria. Então eu tô fazendo poucos vídeos aí no YouTube. Então, se você tá gostando do conteúdo, tá gostando dos vídeos, deixa o like. O like, galera, é muito importante para mim saber se você tá gostando. Então, se der muito like aí no vídeo aí, muita interação. Eu continuo fazendo mais vídeos, faço mais vídeos por semana. Então é isso aí. E se vocês aí, esse vídeo eu vou botar uma meta aí, se bater 1000 likes. 1000 likes não, 1000 likes geralmente é o comum aqui dos meus vídeos. 1200 likes, galera, até o dia 7. Eu vou levar esses bois na balança para pesar e passar o ganho de peso para vocês. Que geralmente eu não ia levar eles na balança para pesar. Ia deixar os 60 dias aí. Então se dia 7 esse vídeo estiver batendo 1200 likes, eu vou levar a boiada para pesar e passar o ganho de peso para ele, para vocês, do Proteico Energético 05. Beleza? Desafio lançado aí. Se você estiver gostando do vídeo, então deixa o like aí, compartilha aí para um amigo, no grupo da família, Facebook, para ganhar bastante like aí, para nós fazer esse vídeo aí do ganho de peso com o Proteico Energético. Deu uma mexidinha na formulação deles, galera. Tava botando, acho que era 20 quilos de soja, agora eu aumentei a quantidade para 40 quilos. O preço dos insumos aqui, galera, eu tô aqui na sombra, aqui tô longe dos boi, porque lá tá muito sol, a imagem tá muito ruim. Então o que tá acontecendo? O preço do boi tá bem barato. Deixa aí também nos comentários qual que tá o valor do preço do boi na região de vocês. Aqui eu procurei para agendar, tava 215 o boi China, e preço normal 195 o boi normal. Então parece que vai cair mais ainda. O preço do boi tá caindo muito, tá bem fraco aí na minha região. Então deixa o preço do boi gordo aí na região de vocês aí. Deixa o estado e o preço aí. E o que que tá acontecendo? Mas tá interessante também, galera, que eu fui procurar o preço dos insumos pra ração. Também caiu bastante. A ração, a farelo de milho que eu tava pagando R$82, já caiu para R$62. Então olha aí a diferença. Preço da ureia tava 280, tinha lugar até R$300. Então agora eu consegui ureia de 220. Então, os insumos estão baixando bastante. Então a gente tem que ficar de olho, fazer os cálculos aí e parar de reclamar. Fazer o cálculo da arroba produzida, quanto você está gastando para produzir uma arroba. Muitas vezes agora eu estou mostrando para vocês aí só proteico energético. Mas por quê? Virou modinha esse negócio de proteico energético? Não, galera. Porque na ração eu tenho que fornecer 1% do peso vivo. E eu fiz as contas. Na ração não fecha as contas. Geralmente meu gado aqui cresce uma arroba, no máximo uma arroba e pouquinho. Meu gado é todo cruzado. Então, com a ração 1%, eu sei que não vai fechar a conta. Por isso que eu estou trabalhando mais com o proteico energético, 0,5% do peso vivo. Então, aqui eu estou sempre fazendo os cálculos, fazendo as matemáticas aqui, para saber o custo da minha arroba, ver se está valendo a pena. Então, agora eu vou recalcular tudo isso de novo e ajustar a dieta deles aí, para produzir uma arroba mais barata. Beleza, galera? Vou ali perto dos bois, vou mostrar os piquetes que eles vão entrar. E é isso aí, deixa o like no vídeo. Então tá aí, galera, uma boiadinha aí, ó, cruzadinho. Esse aqui no dia, no último dia que nós pesamos, ele deu 360 quilos, 12 arroba. Olha aí como é que tá gordinho. Tem uns boi, galera, que tá pronto. Tem uns boi que eu já mostrei aí,
tá pronto, tá gordo, mas tem outros boi que tem condições de crescer mais. Então o certo era fazer na hora da apartação. Mas como a gente é pequeno produtor, não tem muita quantidade de gado, é difícil estar selecionando gado aí, que eles falam pelo frame, um boi daquele lá, um boi que tem carcaça, poderia deixar mais no coxo. Aí já tem um boi desse aqui, ó, que já tá gordo, não vai crescer muito. Mas o problema de ter pouco gado é isso aí. Mas a gente não pode parar, a gente vai continuando aí, fazendo com o jeito que a gente pode. Então tem boi de todo tipo aí, tem boi que tá pronto, tem boi aí que poderia ficar mais. Mas como a gente tem pouco gado, não consegue apartar aí, olhando a carcaça do animal, beleza? Mas sempre eu aparto pelo peso. Então um boizinho desse aqui já tá pronto. Olha lá, esse aqui, aquele ali nós deixou da última carga, que tava meio magro. Ele era um boi muito grande e tinha que encher a carcaça, ele já deu uma engordada boa. Mas dá para ver ali, ó, que dá para encher mais. Então tá aí a boiada, tudo tranquilo, espaçamento de coxo correto. E olha aí o pasto que eles estão, galera. Graças a Deus, eu tô muito bom de pasto. Ontem mesmo que deu uma chuva, olha aí como é que tá o pasto. Bom, bom mesmo. Então eu acho que eu vou segurar eles mais 30 dias aí, para ver se bate umas 15.30 para eu enviar pro frigorífico, beleza? Daqui a pouco aí, quando eles acabarem de comer o proteico energético aí, eu vou mostrar para vocês ele entrando no piquete. Esse aqui é o último que eles vão entrar. Eles entrou no do meio, aqui são três piquetes. E agora eu vou jogar eles lá no último piquete lá. E depois eu filmo para vocês aí, beleza? Aí galera, o pasto que estava aqui já ficou 2, 3 dias que está nesse pasto aqui, ó. E tá bom ainda, poderia botar eles aqui hoje, mas olha aí como é que tá os outros pastos. Já tá passando já do ponto já, ó. Olha aí. Então, tava nesse aqui, agora eu vou virar, vou jogar eles lá pro último lá. Depois eles voltam pro primeiro. Fecha aqui, ó. Aqui deu super certo essa... Esse fio eletroplástico aqui tá aguentando bem, galera. Tá aguentando os boi. E agora é que eles passam e vai lá pro último pasto lá. Beleza? Vamos lá trazer os boi lá agora. E olha o primeiro aí como é que tá bonito. Show, hein, galera? E olha aí, galera, ó. Já tá limpo os coxos aqui. É muito rápido. Questão de 20 minutinhos e já limpa o coxo. Ficou um restinho aqui. Bem pouquinho, depois eles consomem o resto. Aí já tô encaminhando eles lá pro piquete, ó. Último piquete. Vamos acompanhar eles lá agora. E olha aí, galera, como é que tá as fezes dos bichos. Tá cagando molinho. Ó. Então não é só em confinamento você tem que ficar de olho nas fezes dos animais, não. A pasta também tem que ficar de olho. E olha aí. Quando ele sair lá do último, vou deixar 2 dias no último piquete. Aí depois eu jogo nesse primeiro aqui de novo. Mas muita gente tá perguntando, eles não ficam só nesses piquetinhos aqui não, galera. Aqui eu trago pros piquetes. Assim que comer os piquetes tudo, eu levo para um outro pasto. Então esses piquetes aqui tá ajudando muito, mas ele não aguenta esses 20 boi não. Tá sem adubação. Então eu comeu aqui, eu retiro, deixo descansar, voltar por altura de pastejo, aí eu retorno com eles para cá. Pode ver aí que eu sempre filmo, eles estão em dois tipos de coxo. Estão no coxo de borrachão lá, e quando o piquete aqui tá bom, eu jogo eles nesses coxos que tá no chão. E olha aí. Tem um ali já. Ui. Ó, um já entrou no piquete errado ali já. Ó, pequenininha entrou ali, ó. Passou debaixo do... Vamos ver um tomar um choque ali agora. Os outros já respeitaram. Ê, bezerrinho. Vamos, vamos. Isso aí é o passo que estava ontem. Esse bezerrinho aí não conhece choque ainda. Ele veio pra cá esses dias. Passou pro meio dos boi. Então ele é pequenininho e já varou ali por baixo. E os outros estão indo embora. O magrelão também não conhece choque. Tá respeitando bem. Então o fiozinho eletroplástico aí deu super certo aqui na nossa propriedade. Agora no período da seca, quando o cabinho parar de brotar, vou estar retirando ele. Acredito que não vai prestar mais não. Tô vendo que ele tá ressecando um pouco. Mas já ajudou bastante. Muito baratinho. E deu aí para nós dividir nossos piquetes. Olha aí. Como é que tá alto aqui, ó. Até o capim cresce e erra o fio para riba. E agora eles entram aí no último piquete. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo de hoje. E até o próximo vídeo.